Para umas pessoas, falar de amor pode ser difícil. Pode ser complicado porque já sofreram demais. Já sentiram a dor de uma decepção amorosa, de uma frágil e delicada emoção sentida no coração por alguém que não soube dar valor. Mas para mim, falar de amor é algo natural. É algo gostoso porque eu te amo e confio no amor que sentimos um pelo outro. Falar de você, amor, para mim é o maior prazer da minha vida. Falar desse amor que sinto por você é uma sensação tão única e gostosa, tão sublime e especial. E descrever a mulher que você é chega a ser difícil, mas... porque existem tantas coisas, tantas qualidades, e não inventaram adjetivos suficientes para descrever o quanto você é especial. Mas falar do amor que sinto por você, meu bem, isso é tudo de bom, é fácil, pois eu te amo, minha princesa, eu te amo, minha vida. Você é a minha calmaria nos momentos de tristeza, sabia? Eu acho que nunca senti por ninguém um amor assim. Com um carinho tão grande que sinto por você. Por isso é fácil falar de você, desse amor. E essa vontade de estar juntinho, essa saudade monstruosa que só aumenta. É uma euforia. E a paz que me dá ao mesmo tempo. Você é muito importante pra mim. E me preocupo com você, sabia? Sei que é bobeira, mas eu me preocupo sim com você. Eu queria te privar de qualquer sentimento ruim ou negativo. Mesmo sabendo que não é possível, então eu vou fazer todo o possível para te ver feliz a todo momento. O que estiver ao meu alcance, meu bem. E às vezes até o que não estiver ao meu alcance também. Eu te amo muito. Sou louco por você. E por isso, mesmo sabendo que para muitas pessoas é difícil falar de amor, sei que para você também é difícil às vezes ouvir eu falando de amor porque bate aquela insegurança, não é? Porque já sofremos demais, já sentimos e passamos por momentos difíceis, é verdade. Eu não vou ser ingênuo demais ou hipócrita a ponto de dizer que nunca sofri por amor e a ponto de dizer para você que nosso amor será somente um mar de rosas. Não é verdade, porque o amor, meu bem, é feito de momentos, mas o momento que eu quero dizer é desse amor. E essa mensagem é um tipo de mensagem, meu bem, que eu quero te fazer recebê-la com alegria. Só sobre isso, enfim. A alegria de viver de verdade o sentimento mais puro e verdadeiro de um amor, não importando as desilusões que já tenhamos vivido lá atrás. Por isso, para mim, é fácil falar de amor, falar de você, falar para você desse sentimento, dessa vontade de tê-la em meus braços a todo instante, a todo momento. Dizer o quanto eu admiro você por ser essa mulher guerreira e por saber que você, meu bem, deu o braço a torcer e entregou o seu coração para mim. Por isso eu admiro você. Admiro toda essa força que você carrega dentro de si com todas as batalhas. Admiro a coragem que você tem em seguir em frente, mesmo estando exausta e desacreditada de amor. Você é incrível, sabia? Você é fabulosa, incrível. Eu admiro você. Eu te amo. Te amo, te amo por quem você é e pelo que você se tornou
Você, minha vida, é o meu tudo, a minha princesa, a minha paixão colorida, amor da minha vida. Não existe nada nem ninguém que eu queira mais na minha vida do que você. É por você que faço tudo. É por você que sou louco e completamente apaixonado. É você, meu bem, é pra você que eu quero demonstrar todo o amor do mundo. Você é a minha vida, meu tudo. Meu bem mais precioso e valioso. Eu sei que as coisas não se medem pelo tempo que duram, mas eu sei que você é e sempre será o amor da minha vida, porque sabe que eu te amo desde o primeiro dia que te vi. Sonho todos os dias com a sua chegada de novo na minha vida e de quando poderemos começar a viver tudo o que sempre sonhamos novamente. Eu sou louco por você. Quando você ouvir essa mensagem, saiba que estarei louco, apaixonado, desejando tê-la ao meu lado, com prazer, com amor, com carinho, com tudo que há de mais lindo. Por isso, meu amor, eu te amo. E se você se sentir sozinha, mesmo cercada por uma multidão, saiba que estarei aqui de longe, torcendo por você, falando desse amor com os pensamentos mais lindos, mais puros e intensos. Eu sei que eu sou bobo, bobo por você, apaixonado. E sempre vou te amar, custe o que custar, eu vou te amar por toda a minha vida. Vou te roubar pra mim. Vou te roubar pra mim. Te pegar pelo braço e te levar pra longe, onde só haja eu e você. Vou te contar meus medos e meus defeitos e deixar que você descubra minhas qualidades, de um modo que se apaixone mais por mim. Te contar que meu maior medo é te perder, de não ser o que você precisa, de não ser o bastante para você. Dizer-te que não sou egoísta, mas quando se trata de você, eu passo a ser, pois te quero só para mim, a vida toda, toda a vida. E se você tiver paciência ainda, meu bem, de ouvir as minhas palavras de amor, eu te contarei a minha história e te deixarei contar a sua, pois sou tudo ouvidos para ouvir da tua doce voz, nessa tua gostosa boca, tudo o que você tem para dizer. E então seremos um do outro, um para o outro, seremos eternamente nossos, feitos de amor, de paixão, de loucura, de amor. Ah, minha vida, eu preciso tanto de você. E se alguém vier me perguntar hoje qual foi o dia mais feliz da minha vida, eu direi que meu dia mais feliz é o dia em que você ouve a minha declaração de amor. Te amo mais do que tudo. Te amo, paixão minha. Eu amo muito você. E enquanto houver amor, o resto a gente ajeita, não é? Sou apaixonado. Meu destino sempre foi estar ao seu lado.
Minha missão é te fazer a mulher mais feliz do mundo, pois é no teu abraço, meu bem, que eu encontro o verdadeiro amor. Esse amor, o nosso amor, é você que eu quero. E é só você que eu amo. Não basta amar, não é, meu bem? Tem que saber amar. Não basta olhar, tem que saber como olhar. Não basta dizer eu te amo, tem que saber provar. Não basta dizer que estou com saudades. Basta dizer que você é a mulher da minha vida. Por toda a vida eu irei amar você. Te amo, minha vida, minha princesa, minha coelhinha. Receba um beijo gostoso e apaixonado, de língua bem gostoso, daqueles beijos de arrepiar a alma e de querer arrancar a roupa. E um abraço de urso, bem gostoso e apertado. Te amo, meu amor.